Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda a este canal. Hoje estamos estrelando uma playlist nova, que desta vez não requer nenhum tipo de análise. Simplesmente são fatos, sejam artigos científicos, mas geralmente pautados por provas teóricas, como fotos e vídeos, envolvendo casos ou notícias mais incomuns. Preparados, então? Vamos ao vídeo! Mas antes, se você gosta de assuntos como esse, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar o sino, para não perder os próximos vídeos. Antes de prosseguirmos com o vídeo, temos uma novidade aqui no canal. Devido aos comentários nos vídeos, exclusiva para você que nos prestigia assistindo. Já imaginou ter uma camiseta com a imagem ou desenho do seu animal favorito? Do duelo animal dos sonhos ou real? De predações? Ou mesmo camisas mais lights e belas? Então, temos essa novidade agora. Acesse nas descrições do vídeo ao nosso site, realize a busca por nome do animal se preferir e realize essa vontade. Se eu não tivesse visto com meus próprios olhos, infelizmente também fotografado, eu não teria acreditado nisto. Eu experimentei este dia como o mais dramático, o mais emocionante, mas também mais tocante que me tem dado a natureza da África até agora. Isso é completamente diferente. Estamos falando do texugo do mel ou ratel, que na África pesa no máximo 16 quilos, mas em média é menos. Ele estava próximo dos facóceros ou facóceros, também chamados de javalis de verrugas africanos. Vale lembrar também que o facócero pode ser uma presa reativa bastante perigosa mesmo para grandes felinos. O ratel se aproximou dos javalis. Por que ele fez isso? Isso infelizmente não ficou muito claro. Havia três opções para isto. Poderia ser uma luta pela última poça de água, ou ele queria um dos leitões ou filhotes pequenos de facóceros. O mais provável é que eu acho, no entanto, que o ratel apenas tem um espírito de luta incrível e não se deixaria vencer facilmente. Quem iniciou este confronto não ficou muito claro. O que é certo é que ambos estavam na ofensiva. Como era de se esperar, até pela diferença de tamanho, o javali arremessou o ratel para o ar várias vezes. O ratel teve uma lesão e um sangramento no pescoço, mas isso tudo não o impediu. Ele atacou de novo e de novo, lambeu suas feridas e ficou coberto de areia, e em seguida atacou novamente. Ele finalmente conseguiu. Fez o facócero ou javali africano recuar. Na verdade, provavelmente terá acontecido que um a um os javalis conquistaram o bebedouro e beberam a quantidade de que precisavam para saírem satisfeitos. Não foram encontrados ferimentos neles. Sua superioridade física era grande demais para isto. Quando todos os grandes javalis se foram, um menor, que eu chamo de um jovem cavaleiro, foi deixado próximo ao riacho. Ele também atacou o texugo do mel, dando-lhe uma última batalha violenta. Depois de uma nova resistência corajosa, o texugo cedeu e saiu trotando. No meio disso, eu estava prestes a acabar com tudo com um tiro de advertência e possivelmente salvar a vida do texugo. Mas de alguma forma eu tinha certeza de que ele não iria querer isto. Depois de meia hora, o cenário se esvaziou e quem apareceu, por assim dizer, para pegar o aplauso? O texugo, é claro. Muito maltratado, mas obviamente não com risco de vida. Ele foi para a água, deitou-se em uma caixa de areia, como um leito de doente, e só se preocupou consigo mesmo, tanto que eu poderia ficar a 10 metros dele para tirar esta foto. E aí,
o que você achou deste tema? Deixe os seus comentários, seu like. Obrigado por assistir ao vídeo. Um abraço e até a próxima!